Galera, Matheus na área, beleza? Seja bem-vindo a mais um Caçadores de Lenda aqui do canal. Galera, pra vocês que não sabem, chegou agora, caiu de paraquedas aqui do canal. Gente, tô olhando aqui pra trás, né, que eu tô sozinho, aqui no meio da escuridão da madrugada. Gente, só pra dizer a vocês aqui, né? Gente, hoje, pra quem não sabe, eu tenho outro, tipo outro canal que é só de caçadores de lenda, que é esse daqui, né, mano? É tipo outro canal, é mais ou menos, né? Mais ou menos tipo outro canal. Então, galera, bora lá pro vídeo. Vamos enfrentar. Mano. Vamos enfrentar. As pessoas passando lá atrás. Galera, hoje eu vou enfrentar isso. Parei. Bom, galera, aqui é o terreno amaldiçoado, galera, que os outros ficam falando aí do canal. Olha esse terreno, cara, muito macabro, cara. Não dá pra ver, mas porque eu tô sem lanterna, galera. Eu tô sem lanterna. Então, galera, aqui é o terreno amaldiçoado, galera. Os caras falam, galera, eu tô sem lanterna. Se Deus quiser, vou comprar lanterna. Vou comprar umas iSoft. Era o mesmo do que eu tava dizendo. Não tenho nada para gravar, mas se Deus quiser eu vou comprar umas iSoft. Eu vou trazer tudo aqui pro canal. Então, se vocês querem que eu traga iSoft, deixa logo o like, se inscreve no canal para ajudar a nós e bater 1000 inscritos, galera, para nós comprar nossa iSoft e várias coisas aqui pro canal. Então, galera, bora lá. Vamos começar aqui entrando. Alguém capinou, ó. Vocês estão vendo? Alguém capinou aqui, ó. Tá tudo... Parece que passou aquelas máquinas. Então, galera, ó, muito macabro, galera. Muito mesmo. Olha isso, cara. Olha, coco rei podre. Galera, mano. Esse lixo rei, galera. Quem joga lixo. Tá escutando alguns passos, galera? Muito macabro. Galera, tá escutando? Pois não é eu, ó. Muito macabro, galera. Essa parte. Acho que eu vou voltar pra casa, galera. Olha, tá escutando, galera? Tô com muito medo, velho. Galera, parece que tem alguém aqui, galera. Participando com nós, galera. Eu acho que é o jeito que eu vou voltar de manhã. Esse eu lembro aqui. Vocês viram aí. Eu tô aqui do lado desse terreno. E eu tô sozinho aqui. Vocês escutaram muito barulho. Eu escutei, galera. Não sei se pegou aí no vídeo. Nossa, cara. Eu não vou, galera, ir lá pro final porque eu tô sozinho. Tô sem meus amigos. Então, quando eu tiver com eles, eu subo pra lá com eles, sozinho até lá no final desse terreno abandonado. Eu vou estar dizendo, galera, é macabro. Então, galera, muito medo, cara. Eu tô sozinho no meio da rua. Galera, deixa muito like se vocês querem a parte. Se vocês querem a parte 2 desse vídeo com os amigos. Então, deixa muito like, se inscreve no canal para nós bater a meta aí de 100 inscritos. E antes de eu terminar o vídeo, né, cara, vai logo deixando o like aí, né, eu já disse. E galera, sai vídeo todo dia a meu dia. Olha aqui, meu dia sai vídeo, 12 horas, meu dia sai vídeo, galera. 12 horas da tarde, quem não sabe o que é meio-dia. 12 horas da tarde sai vídeo todo dia aqui do canal. Então não perca. 11h49, 11h55 já entra aqui no canal, já vai sair, hein? 12 horas, entra aí que já tá o seu vídeo colocado lá no bicho. Galera, mano, é muito medo, cara, é muito medo. Então, galera, deixa seu like, inscreve no nosso canal e até o próximo vídeo. Vou ver se eu compro uma lanterna pra nós entrar, hein? Tchau, galera. Valeu. Fui. Até o próximo vídeo. Falou, é nóis. Fui. Tchau.